Pessoal, não se esqueçam de compartilhar, comentar e se inscreverem no canal. Ah, e pra meta de likes desse vídeo vai ser de 2 mil likes. Então chega de enrolação e bora pro vídeo. Sabe, é muito bom te ver de novo, Dora. Mas eu tenho trabalho a fazer. Negócios a tratar. O que diabos aconteceu com você, Diego? Como você pode, entre todas as pessoas que eu conheço, fazer algo assim? É bem simples, na verdade. Com o tempo eu aprendi que o verdadeiro dinheiro que você pode receber não é protegendo animais assim. É vendendo eles. Sabe quanto dinheiro eu vou lucrar em cima disso aqui? Simplesmente pra entregar pra um milionário que gosta de se exibir? Você não faz ideia da grana que eu vou receber. Ah, e desde quando isso foi sobre dinheiro? Você amava os animais! E agora, depois de tudo que você fez por eles... Exatamente! Depois de tudo o que eu fiz pra proteger esses animais, depois de tudo que eu fiz pra conseguir colocá-los em seus lares, protegê-los a todo custo, é assim que eles retribuem, Dora. Eu vou deixar você ir apenas dessa vez, porque você é minha prima, a gente é família. E apenas por isso, mas da próxima vez que você ficar no meu caminho, eu vou fazer questão de dar uma Scar em você. E não me faça dizer vida longa ao rei logo em seguida. Para quem tá assistindo, Scar em inglês significa cicatriz. Você consegue dizer Scars? Isso, very good! Bom trabalho!